E aí, galera, beleza? Pra vocês aí, mais um vídeo aí, pra vocês outros cheats que tem, né? Eu provei um outro lá que era bem forte de cheddar, né? Esse aqui é o de cheddar, o Crunch Cheetos, só que é o sabor White Cheddar. Vamos ver aí como é que é, se ele é light, qual que é a diferença, né? A embalagem é azul, outra era rosa. Abrir aqui. Até a cor dele é mais fraca. É bom. Esse aqui ele é mais suave. O sabor, o outro que eu provei, era muito mais presente, o sabor bem mais forte. Tanto que a cor dele era bem vermelhão, tudo, né? Esse aqui a cor dele já é bem mais, né? Suave, ó, branquinho, ó. Mas é gostoso, tá? Gostei também desse Cheetos aqui. Minha nota pra esse produto aqui é um 9. Tá? Ainda prefiro o outro, que eu dei um 10. Esse aqui eu dou um 9. Voltaria a comprar de novo esse produto? Provavelmente sim, se tivesse a versão grande igual o outro, tá? Não essa versãozinha pequena aqui. Se tivesse a versão tamanho normal, eu voltaria a comprar de novo. É bem gostoso, tá? Só que o outro eu achei melhor. Por isso que eu dei um 9 pra esse daqui, tá? Ele tem um gostinho mais suave, mais tranquilo, assim, né? Como diz aqui o White Cheddar, né? Ele é bem mais suave, enquanto o outro é bem mais forte, né? Bem mais presente. Mas os dois são muito bons, beleza? Então é isso aí e até o próximo vídeo. Valeu, fui!